Claro que tem dias que a impressão que a gente tem é que o sol se esconde atrás das nuvens. Tudo fica nublado, não é? Na nossa vida acontece isso também. Tem dias que a alegria não consegue aparecer por conta das nuvens, das preocupações. Porém, quando o sol aparece, ou quando o sol não aparece, ele está ali. Jesus está ali,